não. Vamos bombar ele mais ainda. Alô, pessoal da Rádio 100% Jogos de Sinuca, estourada em todo o Brasil. Estamos aqui em Teixeira de Freitas, Bahia. Abril de 2017, na mesa, Coelho, Wallace Coelho, Gilbar, Minas Gerais, versus Maicon, de Teixeira de Freitas, jogo de bolinho, R$300 por lapada. Jogo sem partido algum. Olha, Wallace Coelho de Ubá, Minas Gerais, versus Maicon de Teixeira de Freitas. Nossa, pessoal, pulou a bola da mesa. O Wallace Coelho e acabou perdendo o jogo pro Maicon. Faz parte da regra, pular a bola da mesa, tanto a bola branca como qualquer outra. Perde o jogo. Não, vai ser primeiro. Não, vai primeiro. Vai. Wallace Coelho de Ubá, Minas Gerais, versus Maicon de Teixeira de Freitas. Jogo de bolinho aqui em Teixeira de Freitas, Bahia. Senador, tu quer ver a filmagem, você pagou? Vem. Quer ver? Alô, galera da rádio mais top do Brasil. Estamos aqui mais uma vez acompanhando esse super clássico da sinuquinha brasileira. Um dos tacos mais fortes de Minas Gerais, Coelho de Ubá, Minas Gerais, versus um dos tacos mais fortes do estado da Bahia, Maicon de Teixeira de Freitas. Jogo de bolinho, R$200 por lapada. Coelho levando o partido do suicídio do Maicon. Coelho apostando R$200 por lapada com o Maicon. E o Maicon apostando com o salão inteiro. Sacou a bola. Aí foi forte demais. Eu sou com dinheiro, você é gaiato, hein, Maicon? Venceu o Maicon de Teixeira de Freitas. Bola, super bola pra cima do Coelho de Ubá. E segue os jogos aqui em Teixeira de Freitas. Maicon de Teixeira de Freitas apostando com o salão inteiro. Abração aí para nossos seguidores do canal da Rádio 100% Jogos Sinuca. Pessoal que tá chegando agora, tá gostando desse vídeo, se inscreve na opção inscrita e vermelha, deixa seu like aí no vídeo, comenta, reclama, briga, xinga, faz o que você quiser aí nos comentários, viu? É um direito seu. Mas saiba que a gente tá sempre se esforçando aqui para levar esse conteúdo para vocês. Jesus amado, que bola de Maicon. Vai, meu preto.
venceu Maicon de Teixeira de Freitas. Tamo juntos?